Olá, gente linda da EJA, do módulo 5. Estamos aqui para mais uma aula de arte. Eu e Jéssica, né, que está fazendo a tradução para Libras. Hoje a gente vai falar sobre a música popular brasileira, a famosa MPB, e a gente vai falar um pouquinho sobre os clássicos da música popular brasileira, né? Então, botei aí meu avatarzinho de smoking. Né? Porque a gente vai falar de clássicos, né? A gente precisa de um pouco mais de solenidade, talvez. É só uma brincadeira, gente. O que que significa ser um clássico? Você sabe o que é um clássico? Ah, não é futebol, não, tá, gente? Porque, por incrível que pareça, no futebol essa palavra não faz sentido algum, né? Colocar um jogo entre dois times tradicionais é um clássico. Eu não consigo ver o sentido disso, mas se alguém souber, pode me dizer. E o que é ser um clássico? Aí vocês estão vendo na imagem que eu coloquei três elementos aí: doce de goiaba com queijo. Isso é um clássico. O famoso terno e o Fusca. Baseado nessa ideia aí, o que vocês poderiam pensar o que é um clássico? Bom, essa palavra ela tem vários significados. Essa ideia dessas três coisas como clássicos seria uma ideia de clássico dentro do senso comum, dentro do que a gente, das pessoas comuns, do que a gente pensa, né? O clássico seria aquela coisa que todo mundo entende, né? A ideia comum que a gente tem do clássico é algo que é universal, é aquilo que, digamos assim, quase que uma unanimidade. Né? Todo mundo compreende aquilo, entende aquilo, vivencia, respeita aquela ideia, tá? Essa é a ideia que a gente tem do clássico, aquilo que agrada a todo mundo, aquilo que é atemporal, que atravessa o tempo, que independe de moda, de modismos, né? Que é mais do que o terno, por exemplo, uma roupa muito antiga. Né? Se usa terno há muito, muito tempo, há mais de 100 anos, e ele continua na moda, né? O Fusquinha, né? Que foi um carro da década de 60 e que sobreviveu ao tempo, e tantas outras coisas, né? Como o famoso doce de goiaba com queijo, a feijoada, uma série de elementos da nossa cultura que extrapolam o tempo e até as fronteiras. Então, isso aí é que é considerado um clássico. Mas clássico, né, tem um significado para essa palavra. Vocês estão vendo aí na imagem, né, crianças vestidas como Mozart, né, do período clássico ou neoclássico. E vocês estão vendo também uma escultura grega, do período clássico grego. É um período da história da Grécia que foi muito importante, foi um período onde a arte floresceu. E essa época da Grécia influenciou a cultura ocidental em outros momentos, no Renascimento e mais para frente, no século XVIII. Então, essas obras artísticas feitas nesse período é que são considerados clássicos de verdade, tá? Não a ideia do senso comum que a gente tem do que seja um clássico. Então, vocês estão vendo aí, clássico é um período da antiguidade greco-latina. Também se refere às artes do século XVI a XVIII, termo usado para se referir a qualquer expressão artística ou cultural que se aproxima de um modelo e de uma idealização, aquilo que supera o tempo, que perdura, obras artísticas de teor universal, que atingem uma certa unanimidade, aquilo que eu já falei antes. Então, ou a obra é do período clássico ou do período neoclássico, né, que veio depois, que volta para o clássico, ou é aquela obra que vai, que atravessa o tempo, ou que tem o respeito, a admiração e o entendimento de uma grande parcela. Então, vamos ouvir um pouquinho o que seria um clássico.
Vocês ouviram aí uma música clássica, né? A música de Mozart, Serenata ao Luar de Mozart, é uma música clássica. Mas a gente agora vai falar dos clássicos, né? Na visão mais senso comum da música popular brasileira, da MPB. E aí vocês estão vendo os principais artistas da MPB, aqueles que são respeitados porque produzem obras que são atemporais, né? Que não são de modinha, só daquele período que faz sucesso. E se tornam clássicos. Aí tem o Paulinho da Viola, o Gilberto Gil, o Chico César, né? O Belchior, o Chico Buarque, né? E outros, o Alceu Valença ali, Zé Ramalho. Então, são Geraldo Azevedo, são artistas que produziram obras que a gente pode considerar que são clássicos, porque atravessaram o tempo. Toda vez que a gente ouve, a gente gosta. E aí tem uma lista das músicas também consideradas clássicos da música popular brasileira, como Luar do Sertão, Alegria, Alegria de Caetano, Águas de Março de Tom Jobim, Refazenda de Gilberto Gil, né? Sampa de Caetano Veloso, Assum Preto do nosso, né? Do nosso Luiz Gonzaga, Trem das Onze, Ouro de Tolo de Raul. É uma lista enorme e essa lista é uma listinha, né, minha gente? Tem muito mais. Vamos ouvir um pouquinho? Vamos ver mais um? Eu devia estar contente porque eu tenho um emprego. Sou dito cidadão respeitável e ganho 4.000 cruzeiros por mês. Essa aí só deu para mostrar 15 segundinhos. Também o nosso tempo está acabando. Mas vocês podem pegar aquela lista e pesquisar e ouvir os clássicos da música brasileira, porque eles merecem ser ouvidos. São músicas incríveis. A gente volta na próxima aula, gente. Nosso tempinho acabou. Até a próxima.